Ah, peito que dilacera, num silêncio que verbera, permaneço calada. No tempo me sinto parada, me questiono sobre o ser, o que sou, num abissal sobre ter, onde estou. O sol brilha lá fora e a escuridão me toma agora. Escrever seja a solução, entre palavras a construção, um tormento de solidão no meio desse clarão, e a busca pela solitude num mix de atitude. Sentir curtidas, visualizações tidas como afirmativas. O que sou nesta vida? Ditam sobre relações líquidas, tamanha fragilidade fluida. Eu afirmaria serem gasosas. Ah, ligações ansiosas. Poema Desconstrução Gasosa, de Juliana Vasconcelos. O poema integra a antologia Poieses, volume 4, Agenda Poética, da Cogito Editora. Narração de Nós Sou.